Nuna na oficial na Tote Tomi, fui bem ali, foi fã, dia fã do café na Gatoui Fiu Fana, Guandil, Papiuva, na informação de formador, Amni, técnico e agroecologia e agricultura de conservação. E não usaram o Yandreu. Tipo, uma pafanta da Sicareta, linda o Andreu, Zembola Tsi, me fandai lota, Amni, Seta no Fapo Burbuna, nem Babuit, Fadissani, Favoza da Leibe, Bati la Sapo, Areto Manduza, Watsitia e Tomadegastiara, Ni, erosão, na ni fasmban no tal. Simba ni fio vante tranque, simba ciclone, área indenerida, simba ni rivo maieria, sini urandava e satoni satoni. Izania, no anisa numa palada, lá de tica managas, amnui, fino lavaca, na fino adia, e tantique. Irene lavaca, sirene adrene, diamteraca, rantane, na ria catane, enten ranurana, mandi, manimba, nitan vare, sentam bultiki. Izai, lhe atoui, efeito erosion, zai, mapu caicaica, lipambuli. Enten a miar de linda, amzai vucaduza, vucadati, aterani, aterakni, fio vante tarzai, nen changement ecológico, changement climático, ou itinerastiais, no natunga no Ministério da Família, se faz por problema de babuita, na noeza camaruca, está no fubareta, entra na miádia, amzani, faz bani, luftanzani. Surtzani, fatena eza calibi, entra na pina de pambulha, e ti, fiofana na vovoa, matoa, et madagastiarti. Netico Maria na vzeia, dia, zavataru, voluani. Na métrica, já tem uma estratégia nacional de formação agrícola e rural no governo de Malagas, também lá no Ministério da Família, se não faz parte do governo. Faz piada nas estratégias, dentária, fumba faz piada nessa casa, e o tecnicião atonado no Ministério, se não piada ameaça, dia, a nissa zânia, te vucata na tanga andrante. No faro, Lana por funai, a menina era Fawi, Manuto Catu, Yas, Atui, Ambanaba na Cure, Ni, Zavatatão. Ale um bate que zeia, e tico no mapa fada, Smanazaba, Malagas Reta, Fatsanati, Ui, Fiofana na teoria, na Fiofana na Bunda Tabatist, Fareu Papianat, Amreu do Lice Agrícola, na Colégio Agrícola, gente, tudo que eu ia estar. Eu para piano já, vi amreu o Lice, na Colégio de Cimeca na Fazacana, um caso que é uma fapenada na Fambelena, gente, na Fambelena, na Filipina, na Zun, maneira na Madagascar, deu um caso de Estidaúr. Aí quando fala Zavana, ele não deu, ele me disse, vale bem fulho, eu para piano. Ele foi para piano da Pernas, ele deu, hein? Ele me disse, vale bem fulho, ele deu a mim, Andia, Mraíra, Bolua, na promoção Bolua, no Stica, me alabira Bolua, né? Vale bem fulho, ele deu na Andréia, já se fala Zan. Zan, ele para piano, ele para mandar aqui, no Apenar, ni técnica de agricultura de conservação na agroecologia, algum termo técnico de zanar, zanui, apenar na lei na zanar coletativa. No zanha, dia, exaca, entra, aptaino, amreua, apiana de neu, bau aptaino de cusa, amreu piano, ramícia, yanata, anzanha, dal na zanar de bico, raizei, saindo de dita, quando tá sapa mulher, ba ai zani zrua miarua ni vunya miar tan vunya miar tan bar zaya no atom zoa fifana zoa ni ministera no famblena sini fa por bonia babu de paneta se tanta na futa fa ira na ministera marto ministera ni fiupina ministera ni zu ministera ni tutudiana ministera ni de dita fa penar da tecnica
sem formação profissional, área, no Ministério, aliás, na função pública, e são sábados da noite, há uma ficha quando tem o teu, e trabalha no governo, mas também político, há um tio da metade, de tudo, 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 de